outras coisas. Tem muita gente comprada. Tá bom, eu falei com ele. Ele falou assim: não sei o que. A gente faz feliz, porque não adianta você querer estudar. Ah, a escola de um. Que a escola de um. Eu falei: isso que você gosta. Mas a coisa é pra ele mesmo. Você acha que isso vai dar dinheiro? Eu falei: não. Não, não. Thank you.
Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui.